Parte 2, experimentando doce na barraca. Gente, a Julie quase acabou com as nossas torradas. Olha aqui. Gente, agora a gente vai experimentar essas balas aqui. O nome é Bola 7. Qual você vai querer? A rosa ou a roxa? Eu não gosto de bala. Não gosta? Bala 7? Não. E dessa daqui, ó. Também não. Que é um pirulito? Uhum. Aquele. É. A gente já vai experimentar o pirulito. Experimentar não, né? Comer. Não sei porque que eu escrevi experimentando doce. Ah, mas eu tenho que experimentar. A gente tá comendo muito doce. É de cereja. Né? Tutti-frutti. Gente, aqui é o lixinho no micro-ondas.